das plantas de uso tradicional mais conhecidas do brasileiro. A aloe vera, ou babosa, como é chamada, é bastante usada na produção de cosméticos, mas dessa vez ela está auxiliando num propósito diferente. O gel da babosa está sendo utilizado em fase de testes no trabalho de identificação de corpos. O estudo é desenvolvido pela Faculdade de Farmácia da Universidade Federal de Goiás. Quem colhe a planta é a Beatriz, que é farmacêutica e mestranda da Faculdade de Farmácia. As folhas vão direto para o laboratório de bioprodutos. Aqui elas ficam alguns minutos nesse recipiente para eliminar toxinas. Depois disso, a babosa é cortada, o gel retirado e em seguida vai para um misturador, onde é adicionada a água e outros produtos, como álcool e glicerina. A gente está usando o conhecimento empírico da sociedade, né, que é o uso da babosa. A gente já tem uma história muito grande, né, da sociedade usando. Então, a gente usou uma nova aplicação para a babosa para beneficiar também a sociedade, né? A ideia de utilizar a babosa no trabalho de identificação de corpos surgiu aqui em Goiás no ano de 2019, através de um papiloscopista da cidade de Jataí, no sudoeste do estado. A Polícia Civil passou então a missão de aprimorar essa ideia aqui para estudantes do curso de farmácia da Universidade Federal de Goiás. E o resultado tem sido bastante positivo. A ideia de usar a babosa é porque é um produto biodegradável, assim como a glicerina, mas em compensação utilizamos uma concentração menor do produto base. Então isso pode auxiliar com que tenhamos uma economia. Utilizamos comprar um litro de glicerina em cerca de R$ 90 e a produção da babosa aqui no laboratório chega a ser R$ 100, 10 litros de babosa que a gente pode utilizar por até 6 meses. Então temos aí uma redução de custo, né? O trabalho de identificação de corpos é realizado pela Unidade de Necropapiloscopia da Polícia Civil dentro do IML. Das 17 unidades de identificação em Goiás, 3 já estão utilizando o gel da babosa em fase de testes, entre elas Goiânia. Gisele, que é papiloscopista, explica em quais casos é possível usar a planta e por que se prioriza a identificação por meio das digitais. A gente está trabalhando com cadáveres carbonizados, queimados, ressecados, mumificados, que a babosa pode promover uma hidratação e regeneração da pele. E os resultados têm sido muito bons. Segundo a Polícia Civil, a ideia é ampliar o uso da babosa para outras unidades, proporcionando economia e agilidade. Beatriz diz que o trabalho de aprimoramento do produto continua, mas que está perto do resultado final. Está pertinho. A gente tem mudado a concentração para ter resultados ainda melhores.